Um abraço, né, meu e de toda a equipe, para o Eduardo Costa. E agora, eu tenho o prazer de anunciar Everton Guimarães. Lulu, quanto tempo não divido tela com você. Saudade de você. Esse charme, né? Mas esse cabelo, esse penteado, ó, tá sensacional, viu? É, Lu, eu tô, sinceramente, eu sinto que cada dia que passa eu estou ficando mais jovem. Parabéns, parabéns. É isso aí, jovem. Por dentro e por fora também. Totalmente, Everton, Lulu. Mande ver, porque eu sei que hoje tem destaque para um tal de Marcelo, para um tal de Milito. Olha, toca aí com a sua turma, sua equipe, nota 10. Beijo, Everton. Beijo, Lu. Obrigado. E o Pedrocini chega a partir de agora atualizando tudo, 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 porque é o seguinte, é direto da Toca 2. Informações abrindo com tudo do Cruzeiro. Alô, Pedrão, bem-vindo. Boa tarde. Fala, Everton. Saudações celestes para você, para quem está acompanhando o nosso Donos da Bola. Olha só, daqui a pouquinho, por volta de 1h15, vai acontecer uma coletiva aqui na Toca 2 para apresentar o atacante boliviano Marcelo Moreno, que volta ao Cruzeiro para ir aposentar. Vai largar as chuteiras, vai largar os gramados aqui do país. E nesta coletiva a gente vai descobrir como é que vai funcionar a despedida de Marcelo Moreno. Se vai ser um jogo oficial, um jogo festivo, se não vai ter jogo, se vai ser só algumas ações para realmente estar encerrando a carreira de Marcelo Moreno. Aqui na porta da Toca 2 a gente pode observar alguns torcedores, também imprensa se reunindo já. Torcedores na expectativa de encontrar Moreno, que deve chegar a qualquer momento aqui para esta coletiva com a imprensa nesta quinta-feira. E lembrando que tem uma outra coisa que a gente pode estar descobrindo nessa coletiva. Se o retorno de Marcelo Moreno ao time celeste tem alguma coisa a ver com aquela dívida que ele tinha, que o Cruzeiro tinha com ele. O Cruzeiro que passou um aperto financeiro aí na época de 2020, 2021. Marcelo Moreno teria ali então emprestado um dinheiro para ajudar a melhorar a condição financeira do time, para suprir ali algumas dívidas. Vamos saber se então esse retorno pode estar ligado ou não com esta dívida do time celeste com o atacante. Lembrando que Marcelo Moreno já passou pelo Cruzeiro outras vezes, ficou de 2007 a 2008 e depois em 2014. E depois voltou à participação com o time neste empréstimo financeiro. E lembrando que Marcelo jogou aí 147 partidas com a camisa do Cruzeiro, totalizando aí 54 gols marcados com a camisa do time celeste. Daqui a pouquinho a gente acompanha essa coletiva e traz os detalhes, claro, ao longo aqui do Donos da Bola. Volto com você. Obrigado, obrigado, Pedro Corsini, direto da Toca. Então, bom, Marcelo Moreno daqui a pouco começa a falar, a gente vai mostrar. O assunto também é o clássico antivéspera da bola que rola. A gente conta tudo a partir de agora aqui nesta edição dos Donos da Bola. Daqui a pouco tem recado para contar. Deixa eu só dar uma boa tarde para a rapaziada aqui para a gente começar a tratar de Cruzeiro também. Grande dólar, quanto tempo, Doleta? Quanto tempo. Boa tarde, galera. Boa tarde, pessoal de casa. Daqui a pouco tem clássico, né? Daqui a pouco não, né? Daqui a dois dias tem um clássico. Daqui a pouco, né? Tava com raiva da gente, Dolo? Não, é porque eu, quando eu discordo muito do Everton, eu tomo balão, né? Aí eu fico um tempo sem vir. Mas eu tô aqui pra discordar de novo, porque eu não tô nem aí, a gente fica de fora mais um tempinho. Entende? Então já começa a discordar. Ah. Eu falei um negócio aqui que o Valu não concorda, não tomou balão, porque se já tinha tomado, não poderíamos perder mais um. É dois, né? Complica. É, que é o seguinte, se precisar e a torcida gritar o nome, entra em campo? Marcelo Moreno? É. Ah, não entra não. Ah, não? Não. Que isso, cara? Elton? É lógico, pra mim que entra. Não, pra não mim entra. Pra mim entra. Vamos tirar o Marcelo Moreno. Tem qualidade. Vamos fazer um coxinho. Não, nesse momento da carreira, a não ser que ele chegue lá na Toca e surpreenda demais nos treinos. Você tá aposentando o cara, Dol? Mas não é nem aposentando. Você tá aposentado, não. Tava no INSS. Se ele quiser jogar hoje num clube com menor exigência técnica, ele pode jogar. Ele está traçando o caminho da própria aposentadoria. Vou deixar claro. Se ele quiser jogar num clube com menor exigência, aí talvez ele consiga. Hoje, para jogar a Série A, eu não vejo o Marcelo Moreno pronto. Se ele surpreender todo mundo lá nos treinos, a galera achar que, nossa, o Marcelo Moreno, fenômeno físico aqui e tal, é beleza. Mas eu acho que não vai acontecer. Novembro é agorinha. Eu tava jogando na seleção. Mas eu acho que não vai acontecer. Dele, da Bolívia, né? Não, mas é isso. Mas é uma seleção. Mas ele estava jogando a partida de novembro para cá. Então é isso que você quer pro Cruzeiro? Você quer isso pro Cruzeiro? Brigar para não cair de novo? Não vai brigar para cair. Não vai brigar para cair. Não tem. A seleção da Colômbia não dá conta de jogar o Cruzeiro. Não vai brigar para cair. Não tem nada a ver a questão do Marcelo Moreno jogar e se relacionar isso com o Cruzeiro disputar para não cair. O que eu digo é, ele no banco de reservas,
pelas opções que o Cruzeiro tem pro ataque. Eu continuo convicto que, pra mim, ele é melhor do que os outros reservas que o Cruzeiro tem. Ainda bem que é o Larcamon que tá no banco de reserva. Vamos ver como que vai ser, ué. Eu não acredito. A gente anda em círculos. Me responde uma coisa aqui, Valuzinho. Que essa aí você tem a informação. Não sei. Ele fica no banco nos dois jogos? Não, gente. Não vai ficar? Não, agora é muito difícil, né? Cara, no segundo jogo ele vai pro banco? Não, o planejamento... Boa tarde, primeiramente. Buenas, Monteatio, né? buenas. Segundamente, boa tarde. Ontem você explodiu na KTO, hein? Nossa senhora! Ontem você explodiu na KTO, hein? Eu tô tentando segurar o riso, mas infelizmente não tô conseguindo. Pessoal, vamos ver. Assim, eu acho que a gente pode ter alguma surpresa nesse tipo... Hoje à tarde, quando o Marcelo Moreno for falar com a imprensa. Não sei... Só que a surpresa que a gente deve ter, na minha opinião, e aí a opinião não é informação, é não, nada com relação ao aproveitamento dele. Eu só quero lembrar que o Marcelo Moreno, ele está livre no mercado desde o começo do ano. O Cruzeiro começou os seus trabalhos em 5 de janeiro. Ou seja, o Cruzeiro teve janeiro, fevereiro e boa parte de março para captar o Marcelo Moreno no mercado. Nada exclui, Elton, que as coisas possam ter mudado depois. Só que, pelo menos, de acordo com aquilo que foi apresentado até hoje, uma hora dentro da coletiva do Marcelo Moreno, não é uma perspectiva de aproveitamento do Marcelo Moreno na temporada. Repito, não é, até hoje, neste momento, uma perspectiva de aproveitamento. Pode virar? Pode virar. Mas a ideia inicial não é essa. E a gente vai saber de mais coisas daqui a pouco, quando ele falar com a imprensa na Toca da Raposa 2. Eu gostaria de te ouvir, Thiago Fernandes, porque você se incomodou muito e inclusive você chegou a tirar o chapéu. Você tira o chapéu! Sim! Eu tiro o chapéu pro Moreno, que jogou pelo Cruzeiro em 2008, 2014. Para esse Moreno eu tiro o chapéu, mas pro Moreno de hoje não dá, né, gente? Eu sou um fã do Moreno. Eu acho que ele entrega uma coisa que poucos jogadores entregam, que é a determinação, a garra, a vontade. E ele é um finalizador nato. Mas para hoje, 2024, tem 10 anos da passagem dele, que para mim foi também bem sucedida no Cruzeiro, a de 2014. Não dá mais, infelizmente. Moreno, eu te amo, mas infelizmente... não tem condições mais de jogar como um camisa 9 do Cruzeiro. Pode, vai. Aproveita que ele tá conversando com pela o Vaga. Pela minha ali, grande amiga... Informação. Acabou de chegar. Não é. Pela minha grande amiga Salomé, eu vou torcer muito pro Marcelo Moreno ainda fazer os golzinhos dele no Cruzeiro. Ele tá chegando aí. Pela não, Salomé. Não dá. Vou fazer. Eltinho, ele vai fazer os golzinhos no amistoso de despedida. Eu acho que isso é o suficiente. Eu acho que vai além do amistoso. Arruma um árbitro da Federação Mineira. Como vai diz o Balu, além dos amistosos, Cruzeiro, Thiago. E ele bate um pênalti e faz o gol. Eu acho que pode nem acontecer. Eu acho que pode nem acontecer o amistoso de despedida. Não, o Pedro disse isso. O Pedro falou dessa possibilidade. Pode não acontecer, né? Ele pode entrar em campo por uma partida oficial e pode ter uma partida de despedida. Exatamente. Pode acontecer tudo. Hoje o meu sentimento é esse. Olha, recebi uma informação aqui. Daqui a pouco, não vamos dormir com picolé no bolso, não. Daqui a pouco vamos... Sobre o Matheus Henrique, atleta do América. Vocês querem saber o que é? Acabou de chegar a informação. Querem saber? Sim. André, você que manda. Dá a informação agora? Então, antes eu preciso dar um recado. Gente, vou contar uma coisa para vocês. Juros abusivos embutidos no contrato de financiamento é um problema que, inclusive, faz parte da vida de muita gente. E muita gente desconsidera, acha que não faz muito sentido. Ah, não vou mexer com isso. Então, enquanto isso, o seu dinheiro indo pelo ralo, pagando juros abusivos embutidos em contrato de financiamento. Você financiou um carro, moto, van, caminhão, ônibus, não interessa. Quase sempre tem juros abusivos embutidos no contrato. Dá para saber se tem juros abusivos? Dá para saber. E se você descobrir, o que vai acontecer? Você pode receber de volta até 80% que pagou e está pagando de forma indevida. Você pode receber de volta até 80% do que pagou e está pagando de forma indevida. Então, a consulta para você identificar se há ou não juros abusivos é de graça.
A consulta você não paga nada, por que demorar a fazer a consulta? 2566-2701 é telefone para ligar ou para falar pelo WhatsApp, tem o QR Code lá no cantinho, aponta a câmera para lá também para agilizar. E vai o atendente receber o seu contato, você vai dar o pontapé inicial para fazer uma consulta. A consulta é de graça, eles vão fazer uma consulta para saber se tem juros abusivos no seu contrato. Identificou que sim, pontapé inicial, vale para um contrato que você está pagando ou que já pagou. Então não perde tempo, chame agora 2566-2701, fale com a Solução Consultoria e pare de pagar juros abusivos. Estão ligando para você falando de busca e apreensão, não entrega, deixa que a gente te ajuda. 2566-2701 é o telefone da Solução Consultoria, juros abusivos nunca mais, pode receber de volta até 80% que pagou ou está pagando de forma indevida. Vale para contrato em vigência, o contrato que já teve, tendo quitado ou não, 2566-2701. Lateral do América, Matheus Henrique, estaria a caminho do Galo? Será? Avançou? Não, não avançou. Na verdade, não houve uma proposta oficial e eu acabei de receber a informação agora de que o atleta renovou com o América. O Diogo, que é empresário, eu acho que é da Web Soccer, né? É isso mesmo, né? Diogo da Web Soccer, que é do Daniel Júnior, empresário dele e de vários outros atletas. Jean Mota. Quem mais? Jean Mota. Jean Mota. Tá no Vitória. Ele deu a palavra que o Matheus ficaria no América. O América encaminhou os documentos. O Matheus Henrique tinha contrato, ou tem contrato com o América até o final do ano que vem. E o América acaba de renovar com o Matheus Henrique, que é um bom jogador. É um jogador, mas assim, ó, que daqui a pouco é mais um que o América. E aí, inevitavelmente, acontece, porque o América é um clube que forma e vende. E daqui a pouco o América vai pegar muita grana desse moleque. Então, renovado com o América até dezembro de 2027, com multa perto de 50 milhões para clubes do Brasil. Claro que a gente fala 50 milhões, não é que você tem que pagar 50 para levar. Mas a multa é negociável, né? Mas a multa de 50, perto de 50 milhões, contrato do Matheus Henrique renovado então com o América até o final de 2027. O Atlético não apresentou proposta oficial. Foi só uma sondagem daqui e dali e foi apenas isso. A gente deu essa informação aqui no início da semana, confirmei, mas proposta oficial não. Matheus Henrique, Eltinho, esse moleque é bom de bola, hein? Muito bom de bola, foi um dos destaques do América no Campeonato Mineiro e era normal isso vir a acontecer, né? Essa questão de outros clubes da Série A do Campeonato Brasileiro ficarem de olho num atleta de tamanho e capacidade. Mas o América fez o certo, né? Essa renovação é importante para o atleta, é importante para o América e isso aí também aumenta o sarrafo, né? Quando um clube for bater na porta, com esse novo contrato, faz os valores do Matheus se tornarem bem maiores do que estavam antes. Então, o América fez certo, o clube precisa desse atleta, lembrando a informação também que a gente vai falar aqui durante o programa, mas que o América já perdeu um jogador para a sequência aí da temporada, que é o Matheuzinho, que se acertou com o Criciúma. Então, perder mais um atleta nesse momento de início de campeonato brasileiro seria muito complicado para o América, e o Matheus Henrique é de extrema qualidade, tá certo o América de fazer todo o esforço de manter esse atleta lá no grupo. Ô Thiago, você conhece o pessoal da Web Soccer, né, o Diogo, né? Conheço. Deu a palavra, cara. O Atlético não teve proposta oficial do Atlético, mas outros clubes interessados, ele deu a palavra. Ele falou, não, vamos renovar aqui. E foi lá, depois desse... Aí teve, até alguém postou uma foto entrando na cidade do Galo, o pessoal falou, assina é agora, é hoje e tal. Eu recebi uma informação mais cedo que o negócio viraria com o Atlético e tal, mas aí agora acabou de chegar a informação, não. Renovado com o América até final de 2027. Bom jogador, viu, HG? E o América tem que se preocupar, de fato, em não perder os seus potenciais jogadores para venda. E o Matheus Henrique é um jogador assim. Então, nesse momento, fez certo a diretoria do América, conseguiu essa renovação. Foi importante para o Coelho essa manutenção do atleta. Porque, como bem disse o Elton, o América acabou de perder o Matheuzinho para o Criciúma. E isso poderia causar até mais um problema, pensando na disputa da Série B do Campeonato Brasileiro. Chega lá segunda para exames, né? O Matheuzinho no Criciúma. O Matheuzinho está tudo certo. Chega segunda lá para fazer exames. Jogador que teve duas passagens pela América, né? O Matheuzinho. Eu ainda fico com algumas coisas na cabeça, assim. Eu acho que o gol que ele perdeu na semifinal do Campeonato Mineiro, tem um certo peso para o torcedor. O torcedor do América, nesse momento, está assim,
O Mateuzinho também perdeu muito gol, perdeu isso. Foram 213 jogos com a camisa do América, 23 gols marcados, 18 assistências. Então, assim, ele fez uma história dentro do América. Teve aquela primeira passagem onde ele foi um dos principais destaques da equipe do América. Foi para a seleção sub-20. Então, assim, ele se desenvolveu bastante. Depois tem a saída, ele vai para o futebol de Israel, se eu não me engano. Isso. E depois, com a volta dele, a partir de 2020, ele não teve as melhores sequências. Foi um jogador que realmente o torcedor tem o rumo, a pegada de pegar e falar que ele perdeu gols importantes. E na semifinal do Campeonato Mineiro, ele realmente perdeu um gol muito importante. E isso acaba tendo alguns pesos. A gente vê na história do América aí, tá, até uma história recente, de jogadores que depois que passaram por uma pressão da torcida ali por ter perdido gols fundamentais, acabaram não tendo uma sequência. Lembro do... que jogou no Cruzeiro, Valor, que depois passou pelo América. Me lembro o nome dele. Wagner. Não, que foi para a final do Campeonato Mineiro agora de 2020. Volante, Flávio? Não, atacante. Atacante que jogou no América e jogou no Cruzeiro. Rodolfo, que perde o pênalti. Depois ali ele não tem uma sequência boa no América, era sempre se alvo. Se voltar mais um pouco no tempo, até o Rafael Moura. Rafael Moura, que também foi pressionado, né? Então, assim, o América tem sempre esses personagens que depois que passam por um momento fatídico de jogos importantes, acabam saindo do América. Tá aí mais um, Mateuzinho. O Rodolfo, quando começou a ser chamado de Rogolfo e se incomodou com o apodo, ele falou, não quero ser chamado de Rogolfo, e nunca mais fez gol. É, e aqui, sobre o Mateuzinho, eu acho que o América perde em qualidade técnica. Eu acho que o América perde em qualidade técnica, mas na questão da carreira do Mateuzinho, boa sorte para ele, vai ser feliz jogando a Série A do Campeonato Brasileiro. Eu tenho uma ainda sobre Mateus, só que agora é Mateus Pereira. Ui. Eu quero tratar isso com o Valu. Afinal de contas, ele fica ou ele sai? Né? Porque tem gente falando e tal. Você sabe que... Eu não sei, o Rodolfo está no Novo Horizonte, na informação do André aqui. Inclusive, ele joga hoje, então? André. Ele está na... Ele companheiro é titular. Do... Eu não sei se ele é titular, não, acho que não. Aliás, tem um jogador muito bom lá no acho que é Rômulo, do Novo Horizonte. Tá no Palmeiras. Acho que até contratou. Bom jogador. Ô, gente, atenção, América, Atlético e Cruzeiro. Presta atenção, Valu. Presta. Tem um volante do Juventude. Busca lá. Kaique. Muito bom de bola. É Kaique, né? É. Kaique. Busca lá. Nossa. Ah, como se fosse fácil. Colocou no bolso meio campo do Internacional. Cara, ele joga muita bola. Ele joga muita bola. Alan Patrick não respirou os dois jogos. Não, cara. Ele joga muita bola. São Paulo e Vasco estariam atrás de acordo com o Jorge Nicola. É. Estranho é o Inter e o Grêmio não estarem, né? Já que eles estão interessados sempre em todo mundo. É logo quem está ali do lado. Principalmente o Inter. É que tem que ver quem que o Cruzeiro quer, pra saber, porque o Inter vai querer. O grande Léo Gomide me chamou a atenção para esse jogador. Muito bom. Um abraço, Kaique. Léo. É. Então, o Gomide não valorizou mais ainda. Eu gostaria de ser amigo do Gomide. Não sou mais. Aqui, gente, Honda é Auto Japa. Honda é Auto Japa. Chegou o momento mais aguardado por todos vocês aí. Então, preparem-se para ofertas e vantagens que irão te surpreender na semana do Vale Tudo na Auto Japa. Descontos de até R$15 mil na sua compra, transferência grátis, crédito aprovado na hora e pagamento da primeira parcela só em junho. E para facilitar ainda mais, sua entrada pode ser dividida em até 10 vezes no cartão. É isso que você ouviu, as condições que os gerentes prepararam estão simplesmente inacreditáveis. Não perca negócio, porque nós não vamos perder negócio com você. Está valendo tudo na Auto Japan. Mas atenção, somente até sábado, portanto, dia 30, depois de amanhã, corra para a Auto Japan Seminovos mais próxima e garanta já o carro dos seus sonhos. Esperamos por você, Auto Japan, Raja, Catalão, Cidade Nova, Barão. Consulte condições, porque juntos salvamos vidas, meus queridos. Mateus Pereira, fica ou sai, Valu? O Cruzeiro está trabalhando para que ele permaneça. O Ronaldo já teve reuniões lá nos Emirados Árabes Unidos. Então, é uma operação complicada, né, Everton? Não dá simplesmente para cravar neste momento. O Cruzeiro está trabalhando. Isso hoje é a prioridade. O Cruzeiro tinha uma situação também com o Marlon. A prioridade número um hoje do Cruzeiro é trabalhar, ter recursos e ficar com o Matheus Pereira em definitivo, quem sabe até com um contrato de 2-3 anos. O Pedro Lourenço participou da homenagem na Assembleia, né, ontem ao Ronaldo, e falou sobre a possibilidade do meia Matheus Pereira ficar no Cruzeiro. Deixa eu ouvir aí o Pedro Lourenço. André,
A esperança nós temos no Cruzeiro é enorme, né? Nós estamos bem confiantes no time, nós montamos um time bem dentro das condições do Cruzeiro, né? Para esse ano. E o time está bem ajustadinho, um técnico novo, né? Que está trabalhando bacana a individualidade de cada jogador. E o Matheus é uma prioridade do Cruzeiro, né? Então, o Ronaldo já esteve lá com o Sheik lá há uns 15 dias atrás, né? Tem conversado, tem a proposta lá e estão negociando. A prioridade hoje no Cruzeiro é o Matheus. Mas você está confiante em que realmente aconteça esse acordo com o Matheus? O primeiro passo é que o Matheus quer ficar, né? Isso já é importante. E o clube lá quer vender, vai vender. Então, é só ajustar o negócio de salário, né? Que tem um salário muito fora da realidade do clube, né? Mas está conversando e nós temos esperança aí de 1 a 100 e 90% que vai dar certo. O torcedor fica feliz, né, com esse tipo de informação, Pedrinho, ainda mais vindo de você. Você já tem conversado com o Ronaldo em relação a isso? Ele te contou como é que foi esse bastidor da ida dele lá à Arábia Saudita? Alguma coisa nesse aspecto em relação ao Matheus Pereira? Não, o Ronaldo, a diretoria, né, o Gabriel, que é o nosso presidente, o senhor, o Pedro... Então, eu uso o Ronaldo nessas horas mais difíceis, né? Que não é fácil falar com o Sheik, né? O presidente da Arábia Saudita, dono do time, não é qualquer um que fala com o Sheik, concorda? Agora, o Ronaldo, ele fala, ele tem porta aberta em qualquer lugar do mundo que ele vai. Então, ele chegou lá, o cara recebeu ele, né? Foto com camisa. Então, aí o Ronaldo conversou com ele e conversa. Então, para conversar com o Sheik, com o dono do clube, é só serviço para o Ronaldo. Então... O Ronaldo está inteirado nisso e está fazendo esforço e está conversando e nós temos certeza que vai dar certo. Eu entendo que é o seguinte, o Pedro Lourenço, ele tem cabedal para falar pelo Cruzeiro, não só por ser um grande cruzeirense, mas porque hoje ele é um parceiro de negócios do Ronaldo. Ele não colocou aquele dinheiro lá... simplesmente para... Enfim. Agora, a declaração dele, eu preciso que vocês analisem aqui, porque a declaração do Pedro Lourenço, ela me parece ter colocado um pouquinho mais de pressão. Só que é o seguinte, eu entendo que o Pedro Lourenço, que sempre falou em presentear o clube, com um grande jogador e tal, hoje um grande jogador já está aí. Tá aí. Talvez ele possa ter falado com o Ronaldo. Ronaldo, faz o seguinte, você usa a expressão que você ostenta como um fenômeno, vai lá, conversa com o Sheik, negocia lá, o resto deixa comigo. Porque ele falou, temos certeza. Certeza, usou certeza, usou quase 100%, 90%, 90%. Né? 90%. Então, assim, todas as palavras dessa entrevista que ele concedeu aí a Itatiaia, demonstra que está bem encaminhado, que o torcedor do Cruzeiro pode sim se sentir um pouco mais tranquilo em relações financeiras, que eu acredito que o Pedrinho, nessas conversas que ele está tendo com o Ronaldo, é o seguinte, você vai lá no Sheik, conversa com o Sheik, entra num meio termo para, quem sabe, ter uma divisão de dívida, um parcelamento dessa dívida, e a gente aqui cuida para pegar e pagar essa dívida. Lembrando, são 12 milhões de euros. Dá algo próximo, a minha calculadora 65, sempre boa. Thiago Fernandes, 65 milhões de reais. Se entrar num acordo para pegar e diluir essa dívida ao longo de anos, com parcelas que cabem no bolso do Cruzeiro, no orçamento que o Cruzeiro tem ao longo das temporadas, então eu acho que é uma contratação certeira, uma contratação exata. O cara já está aqui, já está demonstrando seu futebol. Como o Pedrinho também falou, ele quer ficar... Cabe também ao atleta, como também na entrevista do Pedrinho acabou de dar, um ajuste salarial, que os salários que o Matheus Pereira tem ainda não é aquele salário que cabe totalmente no bolso do Cruzeiro hoje. Então, esses detalhes sendo afinados, eu acredito sim que o Matheus Pereira vai seguir no Cruzeiro. E a entrevista deu esses nuances aí pra gente. Ô, Elton, eu conversei recentemente... Informação? Não. Informação chegou também. Pra mim aqui agora. Quer falar primeiro? É que o Marcelo Moreno já definiu o dia da despedida. Ó. Oh. Quer saber qual é? Qual? Ele vai falar agora. Roda aí, André. Ué. Minha primeira passagem em 2007. A gente vai ficando velho, né?
a gente tem que se cuidar. E é um prazer enorme, né, receber vocês aqui. Na minha última flechada, eu tenho uma gratidão enorme por esse clube e eu estou muito feliz de poder ter essa oportunidade de poder encerrar minha carreira aqui. Desde antes eu já tinha falado sobre isso, que o meu desejo e o carinho que eu tinha por esse clube, de querer encerrar aqui, ia chegar em algum momento. E graças à SAF isso foi possível. Que as conversas evoluíram e eu tô aqui novamente na minha quarta passagem e, cara, não tenho palavras para agradecer, porque o respeito que o torcedor tem comigo é incrível e vice-versa também. O carinho que eu recebo é maravilhoso e eu sempre tentei retribuir dentro de campo, então obrigado a vocês, obrigado ao Cruzeiro, obrigado a todos. E espero que vocês possam estar, né, na minha despedida, todos presentes, que vai ser dia 7, na segunda final no Mineiro. E tomara que a gente possa se despedir como eu mereço, como o Cruzeiro merece também, com toda a minha torcida, a torcida que sempre gritou meus gols, com muito carinho, com muita dedicação também. E vamos para esse jogo para dar a última flechada. Espero que todo mundo possa curtir esse momento, porque eu vou curtir ao máximo. Pode ter certeza que domingo, dia 7 de abril, vai ficar na minha memória para sempre. Conto com vocês lá. É só isso por enquanto. Oi, Marcelo, boa tarde para você, boa tarde a todos. Gabriela, da Rede 98. Quando você saiu pela última vez, o Cruzeiro estava de uma maneira. E hoje você volta, o Cruzeiro está de uma nova forma, sob nova gestão. Eu queria que você comentasse as suas impressões desse novo Cruzeiro e também os seus sentimentos de vestir novamente a camisa do clube. Olha, acho que é uma ótima pergunta, porque eu já tive aqui em várias épocas diferentes, né? Hoje é a quarta vez e eu vejo uma diferença incrível. Um time diferente também, com uma mentalidade de SAF, de empresa, e eu acho que isso é muito bom. Eu estou muito feliz de ver as melhoras que esse clube teve, porque realmente acredito que isso vai levar a que a gente possa conquistar mais títulos, se não for nessa temporada, na próxima. Pode ter certeza disso. O sentimento é de gratidão de estar aqui novamente, porque não tem preço para mim voltar ao Cruzeiro novamente. Flecheiro. Falei com vocês aqui. Vocês precisam respeitar meus cabelos brancos. Falei com vocês. Se está no banco perdendo ou ganhando, eu estarei lá sem camisa, girando. Marcelo Moreno, vai acontecer. Eu falei. Respeita o velho. Mas aqui, por mais que você tenha falado, eu acho isso uma insanidade, tá, Gabriel? Sério? Eu acho. Porque. Você acha que tá botando pilha no adversário? Não, eu acho que é um erro da diretoria do Cruzeiro. Que atrapalha o próprio trabalho do Nicolás Larcamon. Por quê? Porque, HG, o Cruzeiro hoje tem um elenco certinho, um técnico que faz um bom trabalho. Foi o primeiro colocado da fase de grupos do Campeonato Mineiro. E agora vai chegar num jogo decisivo e colocar o Marcelo Moreno no banco. No melhor das hipóteses para o Cruzeiro, seria vencer o jogo de ida, chegar no segundo jogo decidido, o Marcelo Moreno entra com faltando 5 minutos para acabar e erga a taça. Isso é o sonho de qualquer cruzeirense. Mas a gente tem que ser realista. E se o Cruzeiro chega no final do jogo precisando ganhar? E se chega ao fim da segunda partida precisando fazer um gol que seja? Você coloca pressão em cima do trabalho do Larcamon, você coloca pressão em cima de qualquer jogador que estiver em campo, seja o Dineno, seja o Rafael Elias, seja o Rafa Silva, seja quem for, você coloca pressão em cima de todo mundo. Recebeu a informação que agora. Eu acho muito perigoso essa ida do Marcelo Moreno para o banco de reservas. Tomara que a despedida seja a seguinte. Não, só um segundo, só para contar isso, de verdade. Não lê quem mandou. Tomara que a despedida seja a seguinte. Aqui, ó, embaixo.
só vai se despedir, fazedor de onda dos infernos. É o que eu ia falar não, agora. Não, em cima, em cima. Não vai jogar, ô cabaço. Não vai jogar. Não vai jogar. Então, tomara, falando de verdade, tomara que a despedida seja só exatamente como essa sua fonte disse. Por quê? Ele vai ao estádio, dá tchau pro torcedor, dá aquela voltinha no gramado, o estádio só com o torcedor do Cruzeiro, ele dá tchau e não fica nem no banco de reservas. Agora, se existe alguma possibilidade dele ficar no banco de reservas, é jogar contra a própria instituição para mim. É final de campeonato não é jogo festivo, né? É que depende, só né? Para quem depende. Ganha no Cruzeiro, final, só para levantar se o Cruzeiro a tá aqui, mas o momento, não, mas o momento do jogo não é 7, hora 8, de 9. não é para criar esse tipo de ambiente uma final de campeonato. Eu acho que a pegada é outra, né? Até porque o jogo de ida nem aconteceu ainda. E eu você perguntou pro Thiago, o Thiago falou que não, mas eu acho que isso dá um gás a mais pro Atlético também. Não porque dá. O Cruzeiro tá anunciando antes da hora que vai fazer festa no Mineirão. Isso é final de campeonato, gente. O jogo tem que ser jogado dentro de campo. A primeira partida nem foi ainda. Eu acho que por esse lado o Cruzeiro erra nessa estratégia. O Marcelo Moreno não jogar ainda é, obviamente, a decisão mais correta. Pelo linguajar de quem mandou a mensagem para você, eu até desconfio quem seja. Mas eu acho que se pelo menos não jogar já é um pouco melhor. Tem que esclarecer isso ainda, né? O Moreno só falou que a despedida vai ser no dia da final. Não entrou nesse detalhe. O que que acontece? Mas não é hora de fazer festa, ainda mais que a primeira partida nem foi jogada ainda. O que que acontece? A informação é de que, de fato, ele não vai jogar. Entretanto, se ele estiver no banco, cara, dependendo das circunstâncias, eu ainda acredito que jogue. Vamos imaginar uma cena aqui, tá? Cruzeiro endurece o primeiro jogo lá, leva um empatezinho e, por algum motivo, vai lá, mete 2-0, faltando 10 minutos para acabar. Aí coloca, né? Ou então, precisa de um golzinho... Tá perdendo de 1-0, empatou a primeira e tal. Sabe como é que é? Ele vai ser obrigado, o Larcamão vai ser obrigado a usar o Moreno. Se o Moreno estiver agora, no banco, o Cruzeiro tiver precisando. Agora eu pergunto a você, sabe o que é que as coisas... onde há um desencontro para mim de informações, Valor? Surpreendeu bem. Sabe onde é que para mim há um desencontro de informações? Quando ele foi contratado e anunciado, o que que nós falamos aqui? Ele vai ser preparado... Não foi isso? Sim. Fazer um trabalho físico e será preparado para fazer a despedida. É. Só para entrar no gramado depois do segundo jogo de volta, do segundo jogo, que só pode ser a volta, ele não precisava se preparar fisicamente. Mas o que o Pedro Martins falou, isso foi a nossa perspectiva, a princípio. O Pedro Martins, quando ele falou inclusive, pode ser um jogo festivo, pode ser um jogo oficial e o jogo pode nem acontecer. É isso. Tá indo para a terceira via que ele havia dito... Quando Pedro Martins, repito, diretor de futebol do Cruzeiro, falou naquela oportunidade. Marcelo Moreno não vai jogar, ele não vai entrar em campo. E eu discordo um pouquinho do Dola, eu acho que a festa, nesse caso, não tem a ver com o campeonato. É uma festa para um ídolo de alguns da torcida do Cruzeiro. Eu acho que, com sinceridade, seria como se fosse em um outro jogo, só que é o jogo da final do Campeonato Mineiro. E uma oportunidade... eu diria até única, porque mesmo se fosse um jogo de campeonato brasileiro ou até sul-americana, outros torcedores do time adversário estariam no Mineirão, por conta dessa pasmaceira de Cruzeiro e Atlético de não conseguirem fazer jogos com a presença dos torcedores adversários, é que vai ter um Mineirão apenas com a torcida do Cruzeiro. Então, até nesse sentido, eu acho que é uma oportunidade quase que única para o Marcelo Moreno se despedir, repito, ele não vai entrar em campo, ele não vai ser relacionado, ele vai realmente se despedir do torcedor do Cruzeiro. 45 mil ingressos. Porque as coisas se misturam, entendeu? Acaba que mistura a final com essa festa já anunciada antes da hora. Eu não vejo dessa forma. Eu acho que cria um ambiente que não tinha necessidade. Vocês vão se lembrar, até ele teve aqui esses dias. Porque não diz respeito ao Atlético, diz respeito ao Cruzeiro e à história do Moreno com o Cruzeiro. A despedida do Marques foi num jogo contra o Ipatinga. Perfeito. Mesma coisa. Mas eu não acho não, que ele fazia parte do campeonato. Ele fazia parte do campeonato. Eu sei, gente. O campeonato. Diferente. Eu sei que é diferente, gente. Ele foi um jogo que o Atlético aproveitou a festa da final, que o estádio estaria tomado por atleticanos, para fazer aquela festa. Sim, mas isso aí já estava programado. O Marques, quando começa o campeonato mineiro daquele ano, não, é o meu último. Não para o Marques.
O Cruzeiro... Não, ele avisa que era o último. É, mas o Marques, na época ainda, ele até esperava uma extensão contratual. Sim, mas como... Eu não consigo ver certo e errado nessa história. Eu não consigo. Mas já estava programado. A despedida do Moreno é simplesmente... Se for o cara simplesmente lá dar tchau... Será isso? Um estádio cheio de cruzeirenses... Eu não vejo problema algum. Não acho que isso... Você acha que tem influência como o Dola acha que tem? Eu não acho que isso tem influência necessário alguma. Para uma final. Acho porque a gente ainda não chegou a essa final. A gente não chegou ao dia do segundo jogo da final. A gente só está levantando hipóteses. A gente não tem a certeza que o Marcelo Moreno só vai subir a escada com a camisa do Cruzeiro, com uma faixa. Eu tô trazendo aqui informação. É informação. Então, beleza. O Cruzeiro tinha que ter passado isso lá. É informação. O Marcelo Moreno tinha que ter passado isso lá. Porque o que vai chegar no Atlético não é a sua informação. É o que foi feito na coletiva. O que vai chegar até torcedores do Atlético, até o próprio clube, é que o Cruzeiro vai fazer uma festa no segundo jogo para se despedir do Marcelo Moreno. Eu, na minha visão, eu quero ver o Marcelo Moreno jogar mais tempo no Cruzeiro, ter oportunidade de fazer um jogo para ele pegar e jogar mesmo, que seja contra o Cuiabá, contra o Botafogo, contra o Flamengo, enfim, que ele fizesse um jogo assim. Não que ele simplesmente subisse a escada, é uma visão minha, que ele subisse a escada e levantasse uma faixa e tchau. Para criar toda essa celeuma que foi criada para a gente pegar e estar discutindo isso aqui agora. Cara, com sinceridade, o Cruzeiro não tem que pedir permissão ao Atlético para fazer a despedida do ídolo. Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Isso não é faltar. Não, de jeito nenhum. Então eu não tô entendendo. Mas eu acho que isso é um problema. De jeito nenhum. A gente está falando que os jogadores vão entrar. Possibilidade de narrativa. Só um minutinho, por favor. Você falou, só um minutinho que eu vou falar. O Cruzeiro vai entrar, disputar os dois jogos. Marcelo Moreno, o Cruzeiro escolheu um jogo. É o clássico, é a final do Campeonato Mineiro. Ninguém está falando em clima de festa. Festa pro Marcelo Moreno. Isso não quer dizer que o Cruzeiro está comemorando o título. Cara, vou te dar um abraço. Levantar com sinceridade. São narrativas que podem ser desenvolvidas. Deixa eu pegar outra. A mesma narrativa que tem, aqui também tem. Não, deixa são possibilidades de formas de se ver isso e de criar narrativas em cima. Deixa eu só falar de uma outra situação. Se o Cruzeiro é campeão, a festa fica completa. Fica lindo. Completa. Né? Sem dúvida completa, nenhuma. Meu irmão. Independentemente dele entrar em campo ou não. Aí subiu depois do jogo, foi pro centro do gramado, torcedor. Porque é o seguinte, cara, ganhar até cuspe à distância é bom. É bom. Né? Campeonato de cuspe à distância é bom. Ninguém quer perder, né? Em nada na vida. Então é o seguinte, vamos imaginar aqui uma situação do Cruzeiro campeão, independentemente do que aconteça nos dois jogos, Cruzeiro campeão, tem vantagem, e jogou pra isso, né? Aí, Cruzeiro campeão, pá, aí festa completa. Sim. Aí, vamos imaginar o Cruzeiro não campeão. Cara, é uma festa, porra, despedindo uma derrota. Não, aí a torcida vai festejar em cima dos jogadores do Atlético levantando a taça. Não vai ter problema nenhum pra torcida isso. Não, mas você não acha que... Eu acho que cria possibilidade de narrativa. Boa alternativa. Eu se pra sou abafar, do Cruzeiro. Você acha? Se sou do Cruzeiro. Ó, tô na comunicação do Cruzeiro, tá? Comecei amanhã. Vitor Rios, que eu não sei nem quem é, e eu acho bom não saber, sabe por quê? Porque eu odeio quem gosta de aparecer demais. Então é o seguinte, o Vitor Rios vai lá, me contratou. Aí o Vitor Rios me consulta. Everton, o que você acha? Eu falo, com título ou sem título, irmão, se o Atlético for campeão, sobe o Marcelo Moreno. E o Mineirão inteiro gritando Marcelo Moreno e rodando a camisa. Todo mundo com as mimicas de fora. Não tem a menor dúvida que isso vai acontecer. Rival, irmão. E deixa o pau torar. Que loucura é essa que você está falando? E quer saber o que eu tô falando? Quer saber mais se eu acho que isso tem polêmica ou não? Antes o Marcelo Moreno fala de novo. Assistindo em peso, e eles pediram para eu fazer duas colocações para você. Terá alguma despedida na Copa América, da seleção boliviana? E se pode ter uma flechada última lá no Oriente Petroleiro, que eles falam que você tem um carinho enorme pelo clube. Espanhol? Não, né? Não. Lógico, eu tenho uma história muito legal aqui com o Cruzeiro. E eu queria que fosse nesse clube, como eu falei. Um clube que me revelou pro futebol internacional. Tenho uma gratidão enorme pelo Cruzeiro. Sou grato. Sou grato, sou maluco por esse time. E o que eu posso te dizer? Estou no lugar certo e na hora certa também. Pode ter certeza que
foi uma decisão muito difícil. Está sendo muito difícil para mim. Estou com 36 anos, eu me sinto um garoto ainda para poder seguir. Mas a vida é assim. A gente tem que tomar decisões e eu estou tomando ela de poder encerrar minha carreira no clube que eu quero. E eu acho que vai ser uma despedida muito, muito agradável para mim, nunca vou esquecer. E, obviamente, vai ter a oportunidade de fazer um jogo lá na Bolívia. Esse, sim, vai ser o meu jogo de despedida do futebol, realmente, né? Se tiver a oportunidade de fazer aqui em Belo Horizonte, eu vou fazê-lo. Não tenho problema de poder fazer no Brasil também. Mas, obviamente, que na Bolívia a minha história também é muito gratificante, muito, muito grande. E eu, com certeza, eles merecem que eu possa fazer um jogo internacional lá, porque eu acho que a minha carreira, ela é de 20 anos, né? Não é de 5, 20 anos. Thiago Fernandes tem alternativa para despedida. Fala aí. Faz um Cruzeiro em Bolívia, em BH. Bolívia. Ele joga 45 minutos no Cruzeiro, 45 minutos na Bolívia. Pronto, pronto. Ídolo no Cruzeiro. O problema é só o calendário. Ídolo na seleção, ídolo no Cruzeiro. Ó, então é o seguinte, veja bem, agora sério, papo sério. Nem no banco ele vai ficar, informação do valor aqui, nem no banco ele vai ficar. Só vai subir no gramado, dá um tchauzinho pra todo mundo. Formação de Samuel Venâncio. Formação de Samuel Venâncio, então. Ah, o Moreno também falou. O André tá dizendo aqui que o Moreno mesmo falou. Nem no banco vai ficar. Então não adianta rodar a camisa e pedir, porque ele falou que não teve condição de estar bem fisicamente e tá certo. Vai comprometer um trabalho, que é isso que o Thiago falou ali, trabalho sério do Lacamon, etc e tal, né? Mesmo quando foi contratado, né, toda onda de preparar para uma despedida e tal. Então ele mesmo falou que não vai jogar, nem no banco vai ficar, para deixar bem claro. Então tá definido. E daqui a pouco eu vou dizer se eu acho que é polêmica ou não esse negócio da despedida dele ser um jogo de volta. Porque aqui a turma ficou dividida, né? Não, agora eu já nem fico, porque agora eu tô pensando aqui. Se era pra entrar, nem precisava de toda essa propaganda, esse comercial. Porque ele já fez uma coisa muito mais legal que eu achei na época, que foi de subir num caixote lá no meio da torcida e cantar junto com a torcida. Achei muito mais legal. Achei legal pra caramba quando ele fez isso. Porque ele foi lá na arquibancada junto com o torcedor, a torcida cantando o nome dele, fazendo a maior festa. Aquilo ali, pô, que homenagem maravilhosa. Agora ele vai entrar, levantar uma faixa, agradecer e pronto. Pô, olha que legal que ele já fez na história do Cruzeiro. E outra, já fez surpresa pra Salomé, maravilhosa, que Deus a tenha. Pô, eu tô super feliz com isso, mas e aí? É que quando foi contratado, disseram que ia preparar. Pois é, não treino, ficou meio no meio do caminho. É. Ficou tudo no meio do caminho. Mas pra mim, a melhor alternativa é essa aí. Essa aí. Essa aí? Sabe? É essa aí. Ah. É essa aí. Por isso é essa. Então é o seguinte, vai lá, entra, dá um tchauzinho e então. Agora, se pudesse usá-lo num jogo, fazer um jogo, a ideia do Thiago foi a melhor até agora. Ah, mas não tem calendário. Cara, se vira, arruma um jeito. Cruzeiro e Bolívia. Eles jogam um tempo de outro. Ídolo lá, ídolo aqui. Estamos conversados. O Skank volta, faz um show de encerramento lá no Mineirão e vamos que vamos. Milton Nascimento canta, que é cruzeirense. Milton Nascimento, cruzeirense. Gilberto Gil, cruzeirense. O ingresso agora já tá caro. O ingresso já vale a pena. Esse ingresso aí. Aí já dá pra pagar caro. Alô, Fuscaldi! Aí vale a pena. Aí vocês acham que é de boa pagar caro. Quais são os jogos? Ó, seus hipócritas. Samuel Rosa, Milton Nascimento. Loborges canta pra caralho. É. O Gilberto Gil, cruzeirense, já sumiu. O Lula, presidente Lula, falou que é cruzeirense. Vai fazer uma festão. Quem mais, hein? Das Quebradas. Das Quebradas, bem pode falar. O Valu. Aqui. Não, o Valu, peraí, isso. O Valu é estátua, irmão. Eu não sei como é que o Cruzeiro ainda não fez uma estátua de bronze do Valu pra colocar na toca. Ele tenta ficar sério, mas no fundo, ele tá achando muito bom. O Valu apresenta o evento. Com a apresentação de Thiago Valu, é isso. Aqui, vocês não estão sabendo, viu? Mas quem pediu foto com o Valu foi o Ronaldo Fenômeno, irmão. Todo mundo pede pro Ronaldo. Sabe o Ronaldo chegou perto do Valu. Sabe que o Valu tá pensativo ali agora? Por quê? Tá puto com você? Tá não. Tá? Ele tá pensando como que a gente vai gastar a fortuna que ele ganhou ontem. Podia pagar um almoço pra gente hoje. Podia uma brocada na cadeira. Eu não quero falar, não. Senão a turma vai fechar ele aqui depois do programa pra tentar extorquilo. Mas ontem o homem deixou o sueco mais pobre. Ontem o bruxo se deu bem. Aí ele tirando o aplicativo pra mostrar. Tá conferindo ele a conta. Ele mandou ontem, pô. Ai, ai, ai. Ô, gente, deixa eu falar da Super Pro Atacado. Eu já estive lá na loja, fiz um vídeo lá e tal. A gente rodou aqui.
Só que agora está no Barreiro. A rede de lojas pioneira no atacado de ferramentas do Paraná, lá do meu, o Paraná te abraça, acaba de inaugurar sua loja nova em Belo Horizonte, mais de 25 mil itens, entre ferramentas, máquinas elétricas, solda, tintas, acessórios, hidráulica, elétrica, jardim ou jardinagem, agro, EPIs também, utilidades e muito mais. Então aproveite que a Super Pro Atacado está com diversas ofertas de inauguração. Furadeira, parafusadeira de impacto, com duas baterias e tudo da marca Bosch, por apenas sabe quanto? R$ 773,90. Tá barata demais. Esmerilhadeira angular, 850 watts, a Makita, marca boa também, R$ 319,99. Aí eu tenho qualidade, eu tenho variedade, eu tenho atendimento, as melhores marcas você encontra aqui. Super Pro Atacado, a loja do profissional, vale a pena conhecer. Em Belo Horizonte, Sinfrônio Brochado, 1.200 no Barreiro e também em Contagem, na BR-040, no quilômetro 528, depois do TRE, à direita de quem vai sentido Sete Lagoas. Super Pro Atacado, a loja do profissional com você em todos os momentos, nas lojas, no site e também televendas. Tá tudo aqui, Super Pro Atacado, não dá ovo de Páscoa não, dá ferramenta da Super Pro que é melhor. Quer falar alguma coisa, irmão? Sobre? Qualquer coisa que você quiser falar. Ah, eu muito valor, cara. Eu fico chateado quando vocês fazem maldade com ele, igual vocês estavam fazendo. Pergunta pra mim se eu acho que é polêmica. Você acha que é polêmica? Nenhuma. E se eu sou da comunicação do clube, eu promoveria, inclusive, a despedida de um jeito ou de outro. Falei aqui, vou repetir. Atlético campeão, eu ponho o estádio inteiro mas pra gritar Marcelo Moreno. Não, mas é isso que vai ser feito. Deixa eu te perguntar, então. Pergunta. Porque eu não me motivaria com isso, mas você, jogando ali o ataque do Atlético, Paulinho, Hulk e Everton Guimarães, você se motivaria com essa história da despedida do Marcelo? Zero. Me motivaria com o salário pingando na conta, jogando num grande clube, é um tendo o Milito, né, como treinador, jogando ao lado do Hulk, jogando ao lado do Paulinho. Você é mercenário. Isso é fronhês da direita. Fronhês da direita aqui, ó. A direita é fronha. Não existe nada disso no futebol, não existe rivalidade, só existe dinheiro na conta e obrigação, só existe isso no futebol. Vocês estão querendo plantar... Vocês são torcedores, são todos uns otários, não adianta nada torcer, não tem nada. Que a decisão de despedida do Marcelo Moreno vai inflamar o Atlético? Vocês estão loucos. Posso falar um negócio? Não faz sentido nenhum. Não, o Atlético já tem motivo suficiente para estar inflamado, o Atlético perdeu os dois últimos. O que te inflamaria mais, então? Perdeu os últimos. Vamos ver se você é o cara. É ego, os caras têm que ter lá. O que te inflamaria mais? O Machado jogando milho ou despedido do Marcelo Moreno? Não, ambos os motivos podem ser usados para motivar o jogador do Atlético, é claro que sim, ué. Rivalidade é isso, gente. O pré-jogo, os bastidores, isso tudo vai pro campo também, rivalidade existe. Vocês estão achando que não existe? Você acha que os caras lá no Atlético estão super felizes? Não, nós perdemos dois últimos, se perder mais um, tô nem aí. Mas o que tem a ver com o Marcelo Moreno, irmão, isso? Não, mas tô falando que tá cheio de elementos aí para dar mais motivação ainda pros caras, ué. Você tá achando que a final de campeonato é bobeira agora? Hein? Se anunciar antes, você vai fazer festa no Mineirão, no dia da final, que você nem sabe se você vai ganhar. É nosso ídolo, nós não podemos? Ué, não tem problema. Você pode fazer a despedida do Moreno em qualquer partida. Anunciou que é despedida, é 60 mil no Mineirão, acabou, ué. Oh. Não tem por que usar a final pra isso. Atenção, atenção, Vitor Rios. Foca em mim. Vamos repetir aquele negócio da foca? Eu trago, se toda hora que eu falar foca em mim, você taca, que nem aquele cara do Helder lá, que é bom demais, um dos melhores do Brasil, eu acho. O HG, presta atenção, Vitor Rios. O dólar só volta em maio. Segundo dólar. Depois dessa aí... Vitor Rios, presta atenção no pai. Quem mais na comunicação lá, Valor? Vitor Rios. Faleiro. O Faleiro, quem mais? São... Estevão Germano. Estevão também, Germano, que era do América que tá lá, que jogou, gosto dele. Tem que pedir autorização no Atlético para a despedida do Marcelo Moreno. Não falei isso hora nenhuma. De autorização. Oh, não pode. Não falei isso hora nenhuma. Porque senão vai provocar. Tô falando das narrativas que são criadas a partir disso. Eu só queria dizer que eu fico feliz pelo Marcelo Moreno com relação a essa despedida nesse dia. O estádio cheio, a final de Campeonato Mineiro. Campeonato Mineiro que ele ganhou nos anos de 2008, 2009, disputando pelo Cruzeiro. Pode chorar, ele se acostumou no Cruzeiro a esses jogos, né? Ele venceu no Cruzeiro, o Campeonato Brasileiro também, porque o que eu acho triste é quando um jogador se despede, por exemplo, na situação do Ariel Cabral e do Rafael Sobis. Em 2021, o Cruzeiro jogando a última rodada da Série B com 60 mil no Mineirão, sem a menor perspectiva de valer nada, sem saber nem o que seria o ano que vem. Então, isso aí, eu acho realmente uma despedida triste nesses moldes. Eu estou feliz pelo Marcelo Moreno,
por ele se despedir nesse dia. Independente do que aconteça. É ídolo, Valo. Pra mim, é bastante ídolo, mas não é pouco, não. Pra mim, é muito. Eu acho que eu narrei. Eu acho que eu vi, ó, Tim. Você que me descobriu para a televisão. Se eu fosse você, eu tava até hoje. Não, não tava. Então é o seguinte, eu acho que eu narrei, viu? Tenta achar aí, André, que você não vai me dizer não. Eu acho que eu narrei o gol de rabo de arraia do Marcelo Moreno. Eu ainda era narrador. Contra o Fluminense, Mineirão. Não, rabo de arraia foi no Maracanã. Não, acho que do Nil. Maracanã. Cruzeiro não, foi no Mineirão, foi não. Não, o gol de rabo de arraia do Marcelo Moreno? Contra o Fluminense. Cara, ele faz no Maracanã. No Maracanã. Não, não narrei, não. Foi um jogaço, não foi, Valor? 3x2? Cruzeiro, 3x3? Ele fez os dois, André? Teve bastante gol. Fez no Maracanã e no Mineirão? É porque... Isso. Ah, nos dois, então. É. Eu não lembro se eu narrei, acho que eu narrei. É que eu narrei um gol de rabo de arraia do Newton, do Shrek. Newton foi contra o Atlético Botafogo. Eu narrei esse jogo. Aliás, eu tava narrando demais na época. Depois a voz foi sumindo. E é um movimento curioso aquele do Newton. Aí eu larguei. É um negócio que ia fazer um... É um voleio de três dedos. Tava um jogo duro aquele ali. Duríssimo. O Botafogo tava disputando o título. Lodeiro. O Sidoff erra um pênalti, né? Se o Fábio tivesse defendido, ele bate um pênalti pra fora. É. O jogo tava 0x0. 0x0. O Fabrício já tá procurando essa narração minha. Ficou 1x0 ou 2x0? 3x0. 3x0 isso. Arrancada para o título. Os gols são um gol do Newton e dois gols do Júlio Batista. Júlio Batista. Não foi ali que foi arrancada pro título? Não, é porque ali era começo de campeonato. Era primeiro turno ainda. Não, mas o Botafogo tava próximo. Significava muito. O significado ali é, sabe, aquele... É que dá um respiro. Tipo assim, o Cruzeiro abre 5 pontos do Botafogo. É uma coisa desse jeito. E não Botafogo, né, Thiago? O Cruzeiro, na oportunidade, abriu 5 pontos e não Botafogo. Não, o Cruzeiro jamais. Exatamente em cima do Botafogo. O Cruzeiro é gigante. O Botafogo não é? Gigante, não. É grande. Grande, né? Grande. Os clubes mudam de gigante para grande, para pequeno, assim? Existe essa mudança? Muda. Eu acho que muda. Então conta para mim um que era gigante que não é mais. Você acabou de falar. Não, Botafogo? A gente pode dar exemplos claríssimos. O Santa Cruz já foi grande e hoje é um time que está sem divisão. Está aí tentando ver uma artimanha para tentar conseguir uma vaga na Série D. Portuguesa foi vice-campeão brasileiro de 1996. Portuguesa, 96. 98 fez uma ótima campanha no Campeonato Brasileiro também, foi eliminada pelo Cruzeiro na semifinal. E lembrar de um time que não era o maior do estado e hoje é gigante. Atlético Paranaense. Que não era o maior do estado e hoje é um dos maiores do Brasil. Eu acho que, infelizmente, essas questões de rebaixamento do Botafogo... Agora, o Botafogo, eu não concordo que ele é... Essas histórias... Ele é gigante. Botafogo gigante. Muitos anos sem ganhar nada, né? Ah, mas é gigante. Muitos anos sem ganhar nada. A história é rica, né? Mas são tem uma história bonita anos... até com Garrincha, Nilton Santos... Didi, Vavá, mas... Você está assistindo na Band de Varandão da Saudade. Eu lamento. Ah, o torcedor gosta disso, essas histórias assim de bater papo, assim de falar sobre futebol, é sempre bom. O nosso programa é uma resenha. É uma resenha. Não tem uma obrigação nenhuma de... Isso. Ai, não, tem que ser... Ah, sei lá, pauta. Aquilo tem stand-up, né? Se dependesse de mim, era zoeira total. Tira a pauta. Tira a pauta e vamos fazer a resenha. Tem que tirar mesmo. Agora, eu sinceramente não vejo, mais uma vez, já falei e vou repetir, não vejo polêmica nenhuma em cima disso aí, nenhuma. Respeito os coleguinhas da direita, mas não vejo nenhuma polêmica. Estou com os coleguinhas da esquerda, que também não enxergam absolutamente nenhum problema. Estou com o Valu ou com quem o Valu me indicar. E ponto final. Só anunciando aqui, pessoal, vai rolar uma promoção. Atenção, hein? Nós vamos entrar com promoções da Ecobia muito em breve aqui no programa, que são promoções muito especiais. Muito especiais, hein? Kit churrasco, cooler, com dois packs, um de cerveja de garrafa, outro de latão e tal. O negócio vai explodir. Promoção da Ecobia. Andrezão, eu preciso agora mostrar sobre a apresentação, se vocês não quiserem, porque a turma não quer que eu saia do Cruzeiro aqui, a hora do Cruzeiro quase, mas o Milito, ele foi apresentado, e eu vou te dizer uma coisa. A primeira impressão que eu tive sobre o que ele disse me agradou demais. E você, Gabriel Marques? Paixão. A mim me gusta que o equipo juegue com paixão. Paixão. Paixão para atacar, paixão para defender. Esta é a característica que define o novo técnico do Atlético. Fizemos uma long list ali de 20 nomes aproximadamente, depois reduzimos a 4, 5 nomes e o Gabriel Milito sempre foi o plano A do Atlético.
Coincidíamos muito em isso. Há muita coincidência entre o que eu sinto pela minha profissão e o que o Vitor sente pelo clube. Antes de ser técnico, Gabriel Milito foi zagueiro. Talvez você se lembre da época dele no Barcelona. Defendeu o clube catalão de 2007 a 2011, época que um tal de Pep Guardiola comandava a equipe. Guardiola, sem dúvida, que foi... Guardiola foi um dos melhores, sem dúvida. E aprendi muitos conceitos com ele, muitos. Em meu passo com ele, muitos. E depois, obviamente, tenho meus próprios... Obviamente, tenho os meus próprios ideais e tento aplicá-los. E tento aplicá-lo. Inclusive, foi na época do futebol espanhol que fez amizade com um bruxo, ídolo da massa do Galo. Era um jogador impressionante e tinha que pará-lo de alguma forma, muitas vezes na pancada. Será necessária muita paixão e também muita patada, porque o tempo não está do lado do jovem treinador. Em um espaço de 30 dias, serão 9 jogos entre Mineiro, Brasileiro e Libertadores. Inclusive, o primeiro desafio de Gabriel Milito como técnico do Galo será vencer o Cruzeiro na final do Campeonato Mineiro, aqui na nova casa do Atlético. Nos dois confrontos anteriores, quando o time ainda era comandado pelo Filipão, foram 2 derrotas. Jogar uma final é muito importante. Muito mais importante é ser contra o seu rival. Clássico, contra o seu rival. Vamos trabalhar para jogar, para lutar, para competir e ganhar a final. E para ganhar a final. A narração aqui. Quer, posso mostrar? Pode, André? Aqui no YouTube. Não tem problema ser do YouTube, não. Não é a narração. 1-0 aí, hein? Olha o gol, William. Partiu para a bola. Levantou a bola, subiu, viajou, passou para o Nilton, batida! Não dorme. Se gritar gol assim, eu infarto. Oh! Ó, escuta. Olha a coisa linda. O outro dia mandou mensagem pra mim agradecendo. Garganta profunda. Bigode, é horário. Surgiu como elemento surpresa, Nilton. O Shrek da camisa 19, Nilton. Aos 46, 46 em cima da contagem. Um golaço! Quem que era o repórter aqui, viu? Não vem pro detalhe coisa nenhuma, porque agora o detalhe tá aqui. Eu quero deitar agora num colchão oriental médico, que esse aqui é bom demais. Ô, gente, são 30 anos produzindo o melhor colchão do mundo. Ah, Everton, mas você exagera falando que é o melhor colchão do mundo. Não exagero, não. Tudo que eu digo aqui, eu provo. Provo a começar pelo selo do Inmetro que tá aqui, comprovando porque eu devolvo, eu faço a correção postural, mas te entregando conforto. Nenhum faz isso. Pode até te entregar conforto, mas não corrige a sua postura. Você vai ter um sono melhor e um dia muito mais produtivo. 0800 038 2000, chame agora direto com a fábrica. 99216-0262, chame agora, os nossos consultores também são direto da fábrica. Vamos corrigir sua postura te devolvendo muito conforto. Só que tem um detalhe, você precisa entender que eu consigo te vender um colchão que é muito mais barato do que você pode imaginar. De repente você pensa, pô, tá na televisão é caro. Não, muito, muito antes pelo contrário. Por isso estamos aqui todos os dias, há mais de há quase 10 anos, falando que aqui você paga em 24 vezes. Aqui, se você compra com massageador ou sem massageador, eu te dou 2 travesseiros para melhorar ainda mais o seu sono. Por que que eu falo com massageador? Tem com e sem, mas se você quiser com massageador, o controle está aqui. Você programa para dormir sendo massageado e programa para acordar sendo massageado. Já acordou sendo massageado, Dola? Bom, viu? É bom! Com colchão oriental médico é muito melhor. Parcela em 24 vezes,
Pague de forma facilitada e leve para casa o melhor colchão do mundo, ganhando dois travesseiros e comprando direto da fábrica. Oriental Medic, nossa especialidade é cuidar do seu sono. 99216-0262, 0800-038-2000. QR Code no cantinho, leve o melhor para sua casa. Ih, é o Thiago ali, ai, não tem narração do Galo, o torcedor tá achando ruim aqui no chat. Calma que eu vou mostrar, até já. Fala galera, break do Donos da Bola, véspera de feriado. Né, pessoal já está aí começando a trocar os chocolates, né? Tem gente que já deu antecipadamente o chocolate, tem gente que ainda vai ganhar e tem gente que ainda vai comprar o chocolate. Mande sua mensagem, participe aqui com a gente, ó, 997-727-663, esse é o número do BandZap. Vamos ler algumas mensagens que chegaram aqui no BandZap e também no chat do YouTube. O Léo mandou essa aqui no chat do YouTube. Ele tá confiante aí. 3-0 pro Galão sem massagem. Na hora H, o Cruzeiro não tem ninguém que decide. Time ruim vai lutar para não cair de novo. Daqui para frente vai ser assim, luta para não cair. Os gols para ele são de Hulk, Scarpa e Zarate. Temos um atleticano aí super empolgado aí com a final. Vamos lendo aqui agora mensagens que chegaram pelo BandZap. O Marcos, do bairro Castelo, aqui em BH, mandou um boa tarde para o HG e para os demais componentes do programa. E ele fala aqui que o Galo tem que colocar o Vitor Gabriel na lateral. Menino é bom, titular da seleção brasileira de base. Só não serve para ser titular no Galo. Seleção de base e o elenco principal do time são coisas bem diferentes, né? Acho que ele falou isso por conta, né, da especulação de Matheus Henrique no Atlético. O Hilbert Pena, Marcelo Moreno comprou parte da SAF do Cruzeiro. Ele emprestou o dinheiro, né? Como o Cruzeiro vai pagar, se é com parte, com participação ali nas ações? Não sabemos. Essa aqui fica para depois, que a mensagem comprida demais. Vamos ler outras mensagens aqui que chegaram no chat. O Souza, ele fala, por que não pergunta para o Pedrinho se ele vai pagar os 2 milhões e meio de reais por mês do jogador? Essa é a pergunta, não o que ele acha. Então, mas provavelmente ele deve estar colocando aí um dinheirinho para ajudar o Cruzeiro a trazer, em definitivo, o Matheus Pereira. Essa aí, e vamos ler aqui a mensagem do José Newton. Já falei e volto a falar, o gol que Paulinho perdeu no primeiro clássico, quando ainda estava 0-0, não significa nada na derrota, não é? Essa é a pergunta do José Newton. Significa, né? Mas também mérito do goleiro. A gente volta para o estúdio, leio mais mensagens depois. Valeu! Marcelo Moreno, Marcelo Moreno. Imagina nós depois do jogo lá, Valor na Rua. Isso é maravilhoso. Mas eu vou na minha Vat 125, sabe por quê? Porque aqui não dá nem cheiro de combustível, não tem? É elétrica. A Vat 125, a W125 da Vat, conquista no visual, que ela é linda, no bolso, e eu vou te explicar por quê. Aliás, eu vou te provar. Vantagens. A cada 1.000 quilômetros que você rodar, viu, Rodrigo Genta, velho, barbado, você vai pagar só R$25. A cada 1.000 quilômetros, você vai pagar só R$25. Gente, não tem erro, não. É uma compra espetacular. A moto que você anda aí, que o motoca nosso aqui anda, tem ré? Não tem. A nossa tem. A nossa tem. Não tem ruído, sabe? É farol de LED. Até a nossa buzina é de LED. Ó, rodas de liga leve, velocidade máxima de até 90 km. Para que você vai querer andar a mais de 90 por hora? É que se for na descida, dá mais, né? Então, autonomia de até, sei lá, dependendo do seu uso, vai dar bem mais que 100. Mas aí, se for acelerando, aí uns 70 km de bateria. Só que tem um detalhe, por carga, só que a bateria você carrega na mesma tomada que você carrega o aparelho celular. Qualquer tomada, 110, 220, sim, porque a moto é bivolt. E um detalhe que esse aí eu preciso destacar.
a entrega é imediata, porque teve uma marca aí que chegou aqui em Belo Horizonte, vendeu moto, o povo foi lá, pagou, e ela não entregou as motos, mas a nossa a gente entrega, tá lá no estoque. Tá? Você paga com cartão de crédito, você tem 2 anos de garantia, você tem o kit elétrico de carregamento de bateria, sabe? Que pode ser feito na tomada convencional bivolt. Eu tenho ela preta, branca, azul. Importante o valor. Você quer saber? R$16.990, gente. São parcelas de R$ 549. É muito pouco para você ter essa máquina aqui e sair pelas ruas da cidade gritando Marcelo Moreno! É isso aí, é W125, é Watts BH, mais uma empresa do grupo. Você lembra da Multilaser, que é aquela gigantesca empresa do segmento de informática? Pois é, agora ela virou Multi. Ela tem várias empresas do grupo, uma delas é a Watts BH. 31, WhatsApp, 92007-7038. 31-92007-7038, Watts BH. Gabriel Milito! Põe o homem pra falar. Eu gostei do Gabriel Milito, gostei da apresentação. André Lamonier, meu filho, pra que você tem que falar? Me ajuda, André Lamonier. Você sabe que eu tenho uma relação republicana contigo, mas não precisa, cara, não precisa. Deixa só o homem falar com o Vitor aí. Mas isso não é importante. O importante é que eu adorei a coletiva dele. Achei que ele foi muito bem nos pontos necessários, né? E uma coisa que ele me falou, Eltinho, que é algo que eu defendo muito. Ele usou a palavra passion. Eu uso a palavra tesão. Se não tiver, irmão, se não tiver, não tem em jeito. Nada na vida você vai conseguir resultado. Então ele fala de passion pelo jogo, passion pela vitória, independentemente do adversário. Gostei disso. E quantas vezes você já veio aqui depois de jogos do Atlético e falou sobre essa palavra? É, que não existia. Que não existia. Então isso aí é ponto positivo. Mas sabe o que eu gostei também bastante da entrevista do Milito? Primeiro que ele fala sobre futebol. Que ele explica futebol. Ele explica o que ele quer. Que a gente sentia muita falta disso aqui em determinados momentos. Mas eu achei muito interessante ele explicar que ele quer levar aos seus atletas o como fazer e o porquê fazer. Por que marcar uma linha alta? Por que abaixar a guarda? Por que, como atacar? Como se defender? Então todas essas questões envolvem prática, envolvem entendimento, envolvem muito trabalho, envolve dedicação nos treinamentos. Muito valioso isso. Não só dos jogadores, mas também da comissão técnica. E isso, as palavras dele, passou muito isso. Então, ontem eu fiz questão de ir lá acompanhar essa primeira coletiva dele, que a gente tem tão poucas janelas, e ontem, por causa do horário, dava para eu acompanhar essa entrevista coletiva, e eu gostei bastante disso, dele falando do seu perfil, do seu entendimento para o jogo, o que ele quer, o que ele precisa, como ele organiza, o que ele vai fazer para colocar isso na cabeça de cada um dos atletas, como ele vai buscar isso. Então, todas essas buscas pela explicação me cativou bastante, gostei muito. Eu já tinha escutado falar sobre as coletivas do Milito pelo Bruno Garcês, que é um cara que sempre se envolve muito com essas questões do futebol sul-americano, principalmente do futebol argentino. E o Garcês tinha falado que as entrevistas coletivas dele no pós-jogo eram muito explicando o futebol, explicando o que aconteceu. E ontem, nas palavras dele, é muito isso que a gente vai ver. Algo que a gente não via e acompanhava do último treinador. O Filipão demonstrava uma irritação muito rápida com o que acontecia nas entrevistas coletivas e deixava claro que não gostava de explicar o que ele tinha junto com os atletas, o que tinha acontecido no jogo. Enfim, o Milito chega ao Atlético, o torcedor precisa ter paciência para implementar o jogo dele. No início da semana a gente trouxe as primeiras escalações dele e isso vai acontecer até amanhã, amanhã sexta-feira. Na sexta-feira ele deve ter um time definido, mas ele teve oportunidades e agradeceu por isso, por ter tido tempo para treinar essa equipe. E ele estava agradecendo pelos 5 ou 6 treinamentos que ele teria e ao final da semana ele vai ter mais que isso. Gostaria de ouvi-lo, Alexandre Dolabandi. São positivas as primeiras palavras aí do Milito. Eu gosto de ver esse tipo de atitude em treinador, mas é aquela coisa, né? Se não for pro campo também, não vai adiantar nada ficar só nesse discurso e tal. É tudo muito bonito quando tá na coletiva, né? Eu lembro muito do
Roger Machado, por exemplo. Ótimo treinador. Ótimo treinador. Agora ele tá no... Você tá exigindo. Não, ele tá se... Ele ótimo tá voltando treinador. Agora. Você. Nunca, foi injustiçado aqui no Atlético, foi injustiçado. Foi nada. Vida foi que nada. Segue. Roger Machado dava entrevistas maravilhosas. Você saía da entrevista assim, nossa, esse cara é o deus do futebol, né? Não, e depois o time não correspondia tanto. Acho que ele é bom treinador. Não, ele é bom. Não tô dizendo que ele é horrível, mas falando que no trabalho no Atlético, por exemplo, em vários momentos ele dava entrevistas e depois o time em campo não correspondia. Então não adianta muito ficar só nessa das palavras. Eu acho que você não entendeu muito bem o que eu estava tentando explicar. Não, mas eu não estou discordando de você, não. Achei boa a entrevista. Porque a entrevista foi muito boa, principalmente quando ele fala o do como e o porquê. Isso, eu estou falando exatamente disso. O que me pegou na entrevista foi o como e o porquê. Porque ele, o porquê que o jogador tem que fazer esse posicionamento? Você tá ansioso, cara. Não, eu não tô discordando de você, não. Como fazer? Porque fica parecendo tá que ele tá assim. Não tô discordando. Que o cara simplesmente veio aqui e falou bonito. Eu acabei de falar que a coletiva foi muito boa e que a didática dele foi muito boa. Mas que essas coisas todas, se não forem pro campo, não adianta nada ficar só falando. Só isso. Então, eu tô falando, na verdade, uma coisa até bem óbvia. Então, a pergunta é, gostou da coletiva? Eu gostei da coletiva, pô. Fala aí, você quer que eu responda só com sim? O Dola tá certo. Então tá bom. Então tá bom, desculpa. Eu vou falar só sim ou não agora. Tem que ir pro campo. Olha só. Eu vou falar só sim ou não agora, então. Agora eu pergunto a você. Você gostava das coletivas do Zé Ricardo no Cruzeiro? Todas as ideias... Não, não gostava do Zé Ricardo no Cruzeiro. Eu não gosto das coletivas do Abel e amo o que ele faz em campo. Não, agora só assim. Tem que ir pro campo, mas não no próximo sábado, né? Não, não. Tem que dar o tempo pro trabalho se estabelecer. Isso, vai... Porque, com certeza. Agora, como é curioso, né? A gente vê um técnico grato por 6 dias de trabalho e o outro do com quase 4 meses de trabalho. Sim, a diferença é do técnico que realmente trabalha dentro do campo, né? Não, Thiago, quem você tá supera, quem... Cara. Não, você que não supera. Você não supera. Aliás, né, Thiago, como é que você vai fazer? Agora, em vez de ficar igual o Wolverine com um porta-retrato da Jim, você vai ter que ficar com dois, né? Verdade, um do Cudê e um do Luiz Felipe Scolari. Eu não tenho nenhuma saudade do primeiro que você citou, até porque ele não conseguiu ganhar em casa no Campeonato Gaúcho. Quem era o técnico do Juventude? Roger Machado. Bom demais. Tá fazendo agora um trabalho bom no Juventude. Bater no Cudê é bater cachorro morto, né, cara? Não é muito difícil, né? A gente já viu todo mundo batendo na vontade. Eu ouço sala de redação todos os dias. Ontem eu tava ouvindo e eles já estavam falando, pessoal, me parece ser samba de uma nota só. É, pois é. Mas aqui, eu só queria lembrar, porque assim, eu acho que a gente tem que ter cautela com as coisas. E eu tenho muita cautela com qualquer trabalho que chega. Especialmente um cara que eu não conheço. Peraí, informação. Guarda aí, informação. O André tá me passando aqui. A fila tá da porta da Band até Itabirito, na porta do Faria do supermercado. Por quê, André? Das viúvas do Cudê para pedirem desculpa para você, HG. Não precisava. Não precisava. Pois não, pode seguir. Ah, cara, que loucura, bicho. Aí, já me perdi. Cortou. O que você tá falando assim? Não, você gosta, você tem cautela no início do trabalho. Eu tô com dó nessa, cara. A coletiva foi muito legal. E assim, 90% das coletivas de técnico que chegam, elas são muito legais. Não, do Zé Ricardo não foi, não. Ah, elas são muito legais. Não. Eu me lembro do Crespo chegando ao São Paulo, que ele chegou e meteu uma frase assim, donde não llegam las piernas, va a llegar el corazón. O Crespo durou 10 meses no São Paulo. Então, assim, é muita cautela que tem que ter com qualquer treinador. E o São Paulo chegou a colocar isso no vestiário do Morumbi. Isso foi colocado no vestiário do estádio. Então, assim, a coletiva foi muito legal. Ele não conseguiu traduzir o que ele queria fazer na coletiva dentro de campo. Conseguiu. Por isso que ele foi demitido. Mas é que o time do Ceará em casa. Não, mas é que não teve. Não aconteceram os investimentos que agora existem. Peraí. Não contratou quem deveria. Então, assim, a gente tem. E olha, eu não achei o Crespo de todo ruim no São Paulo. Mas a gente tem que ter cautela. A coletiva foi legal pra caramba. Você gosta do Pepo? O Pepo também aguardar. Teve uma boa resposta aqui. Você gosta. Eu gosto do que eu vejo em campo. E não, do Crespo, do resultado. Eu falei que eu gosto do resultado. Eu até gosto do Crespo. Você gosta do resultado. Não, mas o resultado é me entrega em campo. Ele não é me entrega na coletiva. Não. Então, eles não me entregam o resultado da coletiva. Porque o que é feito em campo, pra você, fica em segundo plano. Você quer o resultado. Desde que o Milito tá falando de entregar em campo pra chegar ao resultado. São coisas diferentes. O que é feito em campo é justamente o que te entrega o resultado. É dentro das quatro linhas que você consegue o resultado. Eu preciso chamar um break. Eu tô sentindo que o Elton, depois do bate-boca com o Dola, tô sentindo que o Elton ficou um pouco incomodado.
Eu vou falando sério, eu não estou brincando. Eu vou chamar um intervalo para tentar restabelecer a ordem por aqui, tentar acalmar os ânimos. Eu volto na sequência. Tá pesado o clima, tá pesado. Até já. Fala, galera! Segundo break do Donos da Bola. Lendo aqui mais mensagens que vocês mandaram no BandZap, que é o 997727663, e também no chat do YouTube. Olha aqui, ó, a Érica Souza. Boa tarde, HG e companhia. Estou bem otimista. Depois da coletiva do Milito, bora pra cima deles, Galo. Torcida atleticana tá ficando aí empolgada com o novo comandante. O Balaio mandou um boa tarde. Cruzeiro vai ser campeão com gol de Marcelo Moreno. É o Rodrigo de Divinópolis. Mas aí, né, o pessoal já está colocando aí no Twitter informações que realmente Marcelo Moreno não vai jogar. Né? Ele vai chegar lá, vai entrar, dar um tchauzinho e vai sair. Não vai ficar para o jogo o flecheiro. O Orlando Soares, pode ser uma despedida triunfal e também pode ser a maior gafe da história do futebol. Eu acho bem arriscado realmente você marcar antes do primeiro jogo uma homenagem dessa no segundo jogo da final, né? Imagina, gente, o Atlético atropela no primeiro jogo, como é que vai ficar o clima, né? Como é que a torcida do Cruzeiro vai se comportar lá no dia, né? Então, acho que, né, tem um certo fundamento. Pessoal, boa tarde, vou além. Já pensou o Cruzeiro ganhando título com o gol de Marcelo Moreno? Cara, isso será incrível, mas isso já disse aqui, não vai acontecer. Mensagem do Elisângelo Félix. E o Túlio de Sete Lagoas pergunta: que história é essa do Santa Cruz querer a vaga do Democrata Jacaré na Série D do Brasileirão? É porque o Democrata foi rebaixado para o módulo 2 do Campeonato Mineiro e isso, de uma certa forma, poderia descredenciá-lo a participar da Série D. O Santa Cruz é o melhor colocado no ranking da CBF, que não está em nenhuma divisão, herdaria a vaga, vai brigar por isso no TJD. É isso, galera. Até amanhã. Seu sorriso está meio amarelão. Tô bravo. Não que seus dentes sejam amarelos, não é isso que eu estou dizendo. O sorriso está amarelo. Tá bom. Aliás, seus dentes estão bem porque você vai no Dr. Gustavo Beligone. Grande. Desculpa. Gente, tem um recado importante, que é o seguinte. Tudo isso que eu falei aqui, tudo isso que você que está no YouTube, você está no YouTube porque você tem internet da TIM. Então aproveite o mês do consumidor e renove sua internet. É a internet da casa toda com uma oferta imperdível de TIM Ultra Fibra por apenas R$ 98,50 por mês no débito automático. Sabe o que você vai fazer? Vai levar 500 mega de ultra velocidade por um ano. Contrate o plano de 300 mega e vai levar 500 mega de velocidade. É isso mesmo que você ouviu. Muito mais velocidade por apenas R$ 98,50 por mês. Mas fique ligado aí, porque é por tempo limitado. Então contrate e tenha ultra velocidade para curtir suas séries, para jogar seus games sem travar, ter estabilidade na casa inteira para toda a família. E se eu fosse você que está aí do outro lado, eu não perderia essa oportunidade de ter uma internet de ultra qualidade com essa ultra oferta. Então ligue agora 0800-880-4141 ou acesse tim.com.br/TIM Ultra Fibra ou vá até uma loja TIM. TIM, imagine as possibilidades. Ontem, meu ídolo, Ronaldo Fenômeno, que um dia eu ainda vou bater uma foto com ele, fã do Valu, conversou com os jogadores, até brincou com essa do Marlon aí, foi boa. Roda aí. Parabéns pela renovação. Valeu, obrigado. Estou sangrando até agora, mas estamos felizes. Não, os caras não querem assim, não. Tudo bem? O Sheik, lá na Inglaterra. Lá. Fala, Rabib. Tudo bem? Tudo bem? Aí, Marcelo, pô, vamos entrar no jogo e tal.
Cortou na hora que ele ia falar, mete um gol pra nós lá na final. É. Aqui, ô Valu, posso pedir uma coisa? Se tiver sobre o meu alcance. Deixa eu tirar uma foto com ele. Não tá no meu alcance. Como não, irmão? Ele é seu fã. Não, se você deixar. Não, se você interdir, agora atrás. Não tá. Se você mandar um zap, na moral, um fotinho só com o meu ídolo. Não tá, infelizmente, não tá. Mas você pode pedir lá no Cruzeiro pra mim, não pode não? Isso aí eu posso pedir. Eu posso pedir. Porque você é o ídolo do cara, irmão. Não. Aqui, mas que resenha boa essa aí, hein? Eu amo demais esse homem. Bastidor é bom pra caramba, ele né? Ele foi homenageado ontem também, né? Eu tenho dois ídolos no futebol. Não, dois não, tenho mais. Um é o Ronaldo Fenômeno. As minhas maiores alegrias na vida no futebol. Uma foi Miranda, com ele e a outra com o Romário. Só que o Romário é só no futebol. É, o Romário... Só no futebol. Mas o Ronaldo eu tenho uma queda para você. Eu acho que se eu sou o Marlon ali, eu acho que eu até devolvo uma parte. Eu, sinceramente. Dele, assim, rolou homenagem, né? Cidadão honorário? Homenagem? Que susto. É loucura. Cidadão honorário? Entendi, falou outra coisa. Não. Desculpa. Aliás... Só você que entendeu, isso que eu falo na hora respondeu. Rolou, gente. Aliás, deixa eu falar uma coisa aqui. Esses caras não estão puros, Elton. Não, eu preciso parabéns. Quinta-feira santa. Alô, Piquitito. O cruzeirense que não se emocionou com a sua narração ontem, na homenagem ao Ronaldo, ele já morreu por dentro. Porque foi bonito, cara. A ideia de colocar os grandes ídolos da história do Cruzeiro foi maravilhosa. Parabéns, Pique, e parabéns, Ronaldo Fenômeno, ídolo de todos nós. Tem muito atleticano que te tem como ídolo também, viu? A maioria. Amanhã a gente volta, sexta-feira da paixão, todos apaixonados. Fiquem todos bem, até amanhã.